Domingo no Caruaru da Sorte tem muito dinheiro. São 260 mil reais em prêmios. Só no quarto prêmio, 200 mil. Primeiro, segundo e terceiro prêmios, 10 mil em cada. 20 giros e 1.500. No quarto prêmio, 200 mil reais pra você que tá precisando de dinheiro. É isso mesmo. São 260 mil reais em prêmios. Compre o Caruaru da Sorte. Adquirindo o Caruaru da Sorte, você está ajudando o CIA. Esse é nosso.